Um time egípcio acusou um time sul-africano de vencer o título com a ajuda de feitiçaria. Bom, se isso foi verdade mesmo, alguém passa o contato dessa bruxa aí pro Internacional que tá precisando. Pela esquerda, Cuesta ou Kahneman? Cara, o Kahneman não pode estar na mesma frase que o Cuesta, é o Cuesta. O Kahneman fala para ele olhar a bola, se tem contato, a gente se empurra, se... tudo bem. Aí a primeira bola ele me deu uma cotovelada. Ele me pistava, me pisando. O Kahneman não pode estar na mesma frase que o Cuesta. É o Cuesta. Tu bota o Caio Vidal na mesma frase do Ferreira só pra saber. Não, eu boto o Caio Vidal abrindo o parágrafo e o Ferreira lá no final, no ponto, ponto final da frase. Área, com perigo, Ferreirinha, driblou, abriu pro chute, vai bater! Pensa que eu não sei que tu me critica. Deixa o like. Mas que porra é essa? É, vou continuar nos treinos batalhando. E o que eu mais sonho nesse momento é um gol e um Grenal. No meio pro Léo Chu, invadiu a grande área, o cruzamento, olha o terceiro na trave! Abençoe Ricardinho, Gerodeus. Ricardinho! Pra esquecer do Laíque Sounds Leão, né? Olha pra mim se tu é gay. Tu é gay, mano? Tu tá ficando doido? Eu não sou gay não, mano. Vou me trancar no meu quarto. Vou me trancar no meu quarto. Ei, what is that? Fatal button? O dia tá lindo, time solarado. Clima de piscina, cervejinha e churrasco. Família tocada, caindo na balada. E a sua, meu Deus, vem, intervalo. Aliado, essa vida é muito louca. Eu já fui ser como é. Tyson, o Tyson é o melhor jogador em atividade do Rio Grande do Sul, tá? Vou me trancar no meu quarto e não vou querer falar com ninguém. Não vou receber ligação da minha mãe, não vou receber ligação do meu pai. Vida de artista, todas elas querem me dar. É o pulso do mundo, tá com a chino pico. Sempre costurado com bolso cheio de dinheiro. Posso fazer nada, viva a vida desse jeito. Arrasta pra cima que eu vou te contar o segredo. Essa vida é muito louca, yeah. Se eu já fui ser bem como é. Salvar o bandadão que testa a nossa fé. O Grêmio anunciou o Douglas Costa e eu tô vendo que nós sentamos firme no pau esse ano. Mas assim, ó, cara, é foda ser colorado. A gente fica 8 anos esperando o pau no cu do Tyson. Tem que esperar um contrato de 8 anos acabar. Aí acaba o contrato de 8 anos, o filho da puta volta. Aí, porra, Tyson Day, estouriu de malandro. Aí o Grêmio vai lá, em 2 meses traz o Douglas Costa, o cara que ganhou Mundial, ganhou Champions League, jogava no Bayern, jogou com o Cristiano Ronaldo, jogou com o Robin, com o Lewandowski, cara, com o Neuer. O cara que jogou Copa do Mundo, estouriu o 7 do Brasil e coisa arada, porra, que inferno, cara. Aí manda esse filho da puta pra cá. Cara, eu tô desacreditado, velho.
Já não basta o Diego Souza, que é um velho fudido. Todo Grenal faz gol. Uai, a defesa do Inter parece que tem medo desse pau no cu, que ele é um velho de 69 anos e faz gol no Inter. Aí vem esse arrombado agora. Imagina, cara, imagina o Rodinei, o Moisés marcando ele. Imagina o Moisés vai... Nossa, cara, ele vai passar como quer. Ele vai passar por cima do Dourado, do Moisés, do Cuesta, do Moledo, do goleiro, cara. Vai ser 7x0 todo o jogo, todo o Grenal. Se a gente toma pau, a gente toma gol do Ricardinho, velho. Imagina desse cara. Vou me trancar no meu quarto. Ah, é difícil falar, cara. Acho que controlamos o jogo todo, o Grêmio atrasa o jogo todo. Tivemos bastante chance pra fazer o gol. Mas isso que acontece nos Grenais, a gente tem... Chega perto do gol, a gente não consegue fazer os gols, tem medo de chutar, tem medo de finalizar. É difícil, cara, entendeu? É difícil, cara. O sentimento é de tristeza porque eu sei que eu vou chegar na minha casa e... Vou me trancar no meu quarto e não vou querer falar com ninguém, não vou receber ligação da minha mãe, não vou receber ligação do... Vou me trancar no meu quarto e não vou querer falar com ninguém, não vou... Vou me trancar no meu quarto e não vou querer falar com ninguém, não vou... Tem que fazer os gols, tem medo de... Eu me embananei e confesso pra você que eu vou dizer. Baixinho, baixinho. Agora só ano que vem. Ano que vem, não. Porque ainda botar ele só faz o meu campeão gaúcho. O dia de eu me acordar. E mulher Alberto é gente boa. Mulher Alberto é sensacional. Eu vou tirar dois títulos da minha coleção e passar pro Internacional. Fatalibuto? Lute natalino, time solarado, clima de piscina, cervejinha e churrasco. Família tocava, caiu na balada. E a sua meu Deus, vem, intervalo. Essa vida é muito louca. E eu já fui ser bem.